Florzinha miudinha da grama, gente. Florzinha miudinha do pé de pimenta. Assim diz a palavra do Senhor para nós nesta manhã. Entrega o teu caminho ao Senhor, confia nele e o mais ele fará. Que Jesus Cristo nos abençoe, nos proteja e nos guarde. Um ótimo dia para cada um de vocês.